aí, galera da Integral TV, beleza? Helisson Flávio aqui mais uma vez e hoje o treino não é de braço. Estamos aqui na cidade de Campinas, Parque Taquaral, para falar do quê? Barra fixa. Bom, galera, vou explicar para vocês da onde surgiu a barra fixa, né? A barra fixa é um exercício fundamentado dentro da musculação, utilizado bastante na ginástica artística, na categoria masculina, e é o grande vilão das forças armadas, de alguns concursos públicos, né? É um exercício difícil de ser realizado. Por quê? Porque ele não é um exercício que ele é executado por um grupamento muscular. Por exemplo, vou fazer uma rosca para bíceps, vou fazer uma rosca martelo para bíceps. Não, ele é um movimento que utiliza vários grupos musculares para ser realizado, né? Um movimento de cadeia cinética aberta, né? O que é um movimento de cadeia cinética aberta? É onde você vai realizar o exercício e o seu pé não está apoiado em nada para que seja realizado o movimento. Vou estar suspenso no ar, né? Então vou explicar para vocês a diferença da barra fixa sendo usada para hipertrofia, respeitando a excêntrica e a concêntrica, né? Mas no caso do militarismo e de alguns concursos públicos, é só o número de repetições. Então quanto mais você fazer, melhor você vai ser julgado, assim dizendo. Galera, como vocês puderam ver, realizei a barra fixa, 20 repetições. Vocês viram que eu não respeitei nem a contração excêntrica nem concêntrica. Para que isso? Para que as repetições sejam altas. Se eu ficar fazendo força, gastando energia na excêntrica e na concêntrica, o número de repetição vai ser baixo. Mas agora eu vou mostrar para vocês a barra fixa fundamentada para hipertrofia. Galera, agora eu vou realizar respeitando a excêntrica e a concêntrica. Para quê? Para que eu tenha hipertrofia, né? Para que eu realmente utilize e faça direcionar o peso, o meu peso corporal para as musculaturas das costas. Poucas repetições, porém fica muito mais pesado, né? Na outra série que eu fiz, priorizei as repetições. Então, o que, que eu faço? Tiro o gasto energético das contrações excêntricas e concêntricas para que seja um movimento repetitivo, tá? E dentro do militarismo, o que conta é repetição, né? E postura, o que você executa o movimento. Tem alguns critérios que tem que ser seguido, né? Por exemplo, dentro do exército, você tem que envolver a barra junto com o polegar, tá? E na hora que você for realizar o movimento, tem que passar o queixo. Ó, passou o queixo. Assim vai ser contado dentro do exército ou em qualquer outro concurso público. Se subir aqui, travou, não vai ser contado, entendeu? Então, galera, vou para a terceira série. Fiz a primeira série com 20 repetições, priorizando só o número de repetições. A segunda já foi priorizando a hipertrofia muscular mais concentrada. Agora eu vou fazer mais uma, porque assim, fadiga, né? É um exercício muito complexo, que usa todos os grupamentos musculares, bíceps, tríceps, dorsal. O core tem que estar bem firme, porque senão não faz. Pessoal, é muito importante você realizar a barra fixa, né? Até porque ele é um movimento básico. Você levantar o seu peso corporal tem que ser algo que seja tranquilo para você fazer. É lógico, tem várias pessoas com outros distúrbios hormonais que pesam o dobro, estão acima do limite do peso, que não conseguem realizar esse exercício, tá? Mas assim, a barra fixa ela tem que estar no nosso dia a dia, né? Você subir o seu peso, você vai
fazer isso ao longo do seu dia várias vezes, né? Não precisa estar dentro da academia ou realizando algum tipo de esporte ou algum tipo de exercício físico. Dentro da carreira militar, a barra fixa é um exercício que está diariamente dentro das atividades, né? Então todo dia eu vou lá, realizo a barra fixa, todo dia de manhã faço meu treinamento físico militar, entendeu? E lá é contado. Se você não fizer barra lá, meu, você não é um militar, tá? Você não tem preparo, você não tem condição de ser um militar, beleza? E outra, você realizar esse movimento, ter condição de realizar esse movimento, você tá preparado para várias outras coisas, né? É como eu disse, você passar num concurso foda e não conseguir assumir o seu cargo porque você não consegue realizar esse exercício, é muito triste, tá? Então, se você tem dificuldade, procure um profissional da área para que ele possa te auxiliar e para que você consiga, de uma forma correta, realizar esse exercício. E aí, galera, achei um parceiro de treino aqui, ó. Vitão, já chamei ele pro esquema. Ele vai realizar a barra fixa aqui e eu vou corrigindo ele dentro dos defeitos, das correções que ele precisar, beleza? Liga lá na barra, Vitor. Vamos lá. Isso, ó. É o seguinte, pessoal, o primeiro detalhe que eu já vi aqui no Vitor, aqui, ó. O dedão, ele tem que envolver a barra. Vai lá. Envolveu a barra. Isso, exatamente. Estabilizou o core, galera, ó. Tá firme, ó. Eu bato nele, ele tá firme, ó. Por mais que ele esteja em cadeia cinética aberta, com os pés sem tocar o solo, mas ele tá firme, ó. Ó, entendeu? Então isso aí tá ótimo. Vai lá, Vitor, realiza. Isso. Ó, o Vitor tá com preparo bom. Eu já conheci pessoas, já trabalhei com pessoas que não subia nem na metade, tá? E aí é um trabalho muito complexo para que ela consiga realizar um número de repetições boas de barra fixa. Agora eu vou ajudar, ó. Vou ensinar a ajudar uma pessoa que não consegue realizar. Vitor, cruza as pernas, dobra os joelhos e você vem aqui, ó. Vai, Vitor, realiza. E ajuda. Ajuda de forma que ela precise, tá? De acordo com a necessidade da pessoa. Isso, garoto. Muito bom. Aê, Vitão, descansa agora. É isso aí, galera. Você viu? O Vitor tá com preparo bom, mas tem gente que não consegue realizar. Eu já trombei meninos dentro do exército que não tinha nenhuma condição de fazer um movimento de barra. Uma repetição não tinha. E outro, o cara não era acima do peso. É porque não tava preparado para realizar o movimento, tá? Mas o Vitor tá faz quanto tempo que tá treinando, Vitão? Ah, já faz uns 3 anos já. Ah, bacana aí. Tá com preparo físico bacana. Então foi fácil ajudá-lo. Mas é isso aí, Vitão. Obrigado, hein? Valeu aí, velho. Tamo junto, ó. Manda um salve pro canal da Integral aí. Um abraço aí, canal da Integral. É nóis. Bom, galera, agora eu vou ensinar algumas variações. Vou comentar sobre algumas variações pra direcionar, né? É lógico que a barra, ela trabalha a musculatura em geral, mas o foco é nas dorsais, tá? Grande dorsal, romboide, músculos estabilizadores das escápulas, tá bom? Você pode fazer tanto com a pegada aberta, dessa forma, direcionando diretamente para a grande dorsal, ou você pode pegar na largura dos ombros, ó. Ó. Para número de repetições altas, aqui é melhor. Ó. Porque você puxa diretamente no bíceps, tá bom? Mas jogando para a grande dorsal tem que ser aberta. Na largura dos ombros você vai trabalhar mais bíceps do que propriamente dito a grande dorsal. Para quem tem dificuldade e não consegue realizar nenhuma repetição de barra fixa, né, eu vou estar ensinando aqui alguns métodos que você pode estar utilizando dentro do seu treinamento. Contração isométrica, para que é? Ganho de força, né? Você precisa de força para realizar essa atividade. Ó, eu não consigo realizar, Helison, eu não consigo. Eu paro aqui, ó, eu não vou mais que isso, tá? Parou aqui, ó. Para na isometria. 5 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. Desceu. 1, 2, 3, 4, 5. Desceu. 1, 2, 3, 4, 5. Desceu. E faz essa repetição, hein? 8 repetições mais ou menos, tá? Você não precisa realizar o movimento, mas você pode ir treinando para que isso ocorra. E mesmo assim, como eu disse no começo do vídeo, é um exercício que usa vários grupamentos musculares. Tá com um pouco de dificuldade? Joga pro bíceps, ele vai ser utilizado também. Mais fechado aqui, ó. Puxa com o bíceps, ó. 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 Ah, Helison, eu não consigo subir totalmente. Sobe até onde você consegue, ó. Ó. Galera, é o seguinte, 3 vezes na semana, você realizando esse tipo de treinamento, ao decorrer do tempo você vai conseguir realizar esse movimento. E opa, tem que treinar, né? Já pensou você passar num concurso aí, policial federal, e perder um cargo desse porque
não consegue realizar a barra fixa, é sacanagem, né? Então treina desde o início. Seguro uns 5 segundos e vou descendo bem devagarzinho, bem concentradinho, bem em câmera lenta. É correto também ou não é legal fazer porque pode fadigar muito e machucar a musculatura? Não, é correto fazer. Você realizando esses movimentos dessa forma que você está me citando, você vai ganhar um preparo físico, né? Entendo. A sua musculatura ela vai se adaptar para cada vez você faça mais e cada vez que você faça com peso maior. Por exemplo, você está fazendo com seu peso corporal. Mas daqui um tempo, realizando esse tipo de treinamento, você pode até colocar peso nas panturrilhas que você vai subir tranquilo. Entendo. Você quer mostrar pra galera o jeito que você faz? Legal, vamos sim. Demorou. Olha lá, vamos ver. Aqui você tá realizando esse exercício. Pode tirar? Pode. Chipada, hein? Vai lá. Ah, tá com um preparo muito bom. Isso aí, vai lá. Desceu. É, desce mais ou menos assim, sabe? Nessa velocidade eu costumo mais fazer. Um. Parar aqui um pouquinho, ó. Eu não sei se é o correto, né? Não, é o correto. Você tá preparando o seu físico para receber mais carga, entendeu? Entendi. Tá respeitando a contração excêntrica e concêntrica. Tá? Tá fazendo um treino de hipertrofia. É. Muito bom. Mas para ganhar números de repetições, aí você faz livre. Por exemplo, desceu, subiu. Vai. Subiu, desceu. Isso. Isso aqui é pra quê? Pra ganhar números, né? Saiu todas as dúvidas. Pô, valeu também. Obrigado, pô, legal, mano. Como vocês puderem ver, ó, ambiente legal, pra não ficar aquilo direcionado na academia. Um ambiente desse aqui você pode realizar um treino. É claro que não vai ser um treino pra um fisiculturista todos os dias, mas você pode vir aqui com a sua namorada, com a sua família, com seus filhos e realizar um treino tranquilo para não perder o dia, né? Hoje a gente mostrou a barra fixa, mas tem vários outros grupamentos musculares que a gente pode trazer para esse ambiente. E se você curtiu, deixa o seu comentário aí. Parabeniza a galera da Integral que está trabalhando firme e forte para trazer conteúdo para vocês. Beleza? O que a gente faz é para vocês, tá? Para tentar ajudar de alguma forma. Olha aí que lugar bonito. Beleza? Deixa o seu comentário, deixa o seu like e é tudo nosso, hein?